5 minutos, o lançamento do projeto Jantes Importes BGT7. Acelera aí, Guilho! Faz barulho aí, boca de maleta! Tô até eu curioso pra saber que porra que é essa que eles vão mostrar agora. Tô achando que é o Golf dele, mano. Qual? O redinho da cor do meu carro. Aqui, ó. Acelera, boca de maleta! Acertar ele pra metanol e meter o metano. Você deu uma turbinada? Mas eu acho que vai ser acertado pra mim. Quero entrar a mão depois.